Então tá, vamos contar a história. Era uma vez um garoto chamado... Lucas. Lucas de quê? Lucas Burro Leal. Isso. E que time que ele torcia? Fluminense. Isso, igual o pai dele. Aí, uma vez eles foram fazer uma fogueira no sítio, lá no lugar onde eles fazem piquenique, perto do Lago do Crocodilo. Quer ver? E aí, eles descobriram que lá perto do Lago do Crocodilo, o único jeito deles não serem comidos pelo crocodilo é fazendo uma fogueira. Mas olha o barulho do crocodilo. E esse crocodilo não estava vindo... Pai, você tem que contar a história dele. Ah, é do Scooby? É. Tá. Era uma vez um cachorrinho chamado Scooby. Aí, ele se queimou. Ele se queimou. Aonde? Na fogueira, né? Na fogueira que a gente fez no sítio? É só de mentir. Deixa eu ver. Nossa, essa fogueira que está o papai e o Lucas. Conta o resto da história. Aí o monstro chutou a fogueira e caiu no lago. A fogueira caiu no lago? É. E o Scooby? Não. Também. Olha essa fogueira aí que caiu, filho. É. Então conta a história. Mas já acabou. Já acabou? Ah, tá É. bom. Que legal, hein?